Vai lá. Segura. Vai lá, segura. E aí, falou limpinha mesmo? Oi? Confia não, que alguém limpou mesmo? Mas o problema é que eu vou vingar você. Se você assistiu a jogar, você vai aprender rapidinho. Aqui.
onde? No poste? No poste? No poste? No poste, Marcelo. Vamos, justamente no poste, nós vamos ter que pagar o poste em Celso. A gente tem batido no muro, outra coisa por aí. É, infelizmente eu vou ter que ligar você mesmo.